Fazer para você aqui a despedida da fogueira. Beleza? Aquela quinturinha boa aqui ao redor da fogueira. Depressa, Rosa, vamos pra fogueira. Vai na carreira buscar a bacia pra jogar dentro os dois carvãozinhos. E ele juntinho nos traz alegria. São João não deixa eles mergulharem, mas se nadarem, que satisfação. É a certeza do amor seguro, do nosso futuro, da nossa união. Aí rezemos, meu amor, rezemos, ajoelhados você e eu, em recompensa da nossa amizade, da felicidade que São João nos deu. Eita, Zé Marculino, caba bom. Legal? Aqui na fogueira, aqui no 1º de junho.